Fala, barbeiros. Beleza, família? Como vocês devem ter visto aí pela thumbnail, hoje eu vou trazer um unboxing para vocês aí que de uma máquina muito esperada assim, ó. Com certeza um dos meus sonhos assim era ter uma máquina dessas, tá ligado? Não só essa como outras máquinas também que eu quero conquistar ainda e quero poder ter a oportunidade de ter. Mas sem mais enrolação, hoje eu trouxe para vocês aqui a Slimline ProLine. Essa versão aqui que particularmente é que eu mais gosto assim, quando eu fui comprar, eu, cara, tem que ser essa daqui, tá ligado? Ela me lembra muito aquelas cores da Arlequina, tá ligado? Da mina do Coringa, e eu acho muito top, tá ligado? De verdade, eu curto muito, que ela é muito diferenciada. Então aqui, ó, a gente tem a nossa caixa da Endes, tá? Top demais, tá ligado? Tipo, é tudo americano, tá ligado? Tudo inglês, porque a gente não tem empresa deles aqui, nada, né? Aí eles vêm aqui a fotinho da base. A máquina, aqui atrás fala de alguns pentes e tal, mas eu vou abrir para vocês, até como não tem nada em português, então nem adianta a gente ver muita coisa, né? Vamos direto ao ponto. De cara a gente já vem um envelopezão assim, ó, da Endes. Eu acredito que é o manual dela, né? É isso mesmo. Tudo em inglês. Vou deixar aqui do lado. E aqui tá ela. Nossa. Olha isso, família. Ela vem com um adesivinho aqui, ó. Que é pra não. Na viagem, né, não acabar ligando, né, não acabar batendo em nada ali, resbalando e ligando ela, pra não danificar a bateria ou algo do tipo, né. Olha, eu vou deixar um videozinho passando aí pra vocês, que eu fiz da lâmina, fiz dela. Ela tem uma lâmina super fininha, super fina mesmo. Vem aqui gravado Endes atrás, top demais. Aqui é a entrada do carregador dela. Pelo que eu pesquisei, ela pode ser carregada tanto no carregador de base, que eu vou mostrar para vocês, tanto diretamente aqui. Eu vou ligar ela para vocês verem aqui. Ela é bem forte. Mostrar para vocês aqui, deixa eu botar ela aqui no cantinho. Ela vem com esse suporte aqui que é o carregador de base dela, da Endes também gravada. Aqui a entrada de conectar. Já te inscreve no canal porque aí eu tô trazendo um vídeo assim, ó, melhor que o outro, tá ligado? Já vai lá ver todos os vídeos que tem no canal lá, ver. Tô tentando trazer sempre máquinas em conta, máquinas diferentes para vocês, máquinas da China, da QMEI. Quero trazer WMark, então já te inscreve no canal, ativa os sininhos da notificação para te não perder nenhum vídeo, tá ligado? Pro YouTube sempre te avisar quando eu postar um vídeo novo e assim tu vai estar sempre por dentro do canal e já compartilha com todos os seus amigos. Certo? Vamos lá, família. Esse aqui é o carregador. Tem a fontezinha aqui, ó, fontezinha da Endes também ali, ó. Tem tudo gravado certinho. Ela vem no padrão americano, viu? Não tem os pininhos que a gente tem. Mas eu aconselho a vocês a fazer o que eu fiz, que é o que todo mundo tem em casa, né? Que é aquele Tzinho antigo de computador. Resolvido o problema. Padrão brasileiro. Salve! Aqui entra o carregador ali dela ali. Eu vou conectar ela aqui na luz para mostrar para vocês. Aqui dentro ela vem o. Vem o óleo da Endes também. Eu não abri ele ainda. Tá fechadinho, tá lacrado. A gente tem aqui uma escovinha de limpeza, né? Normal de todas as maquininhas. E a gente tem os pentezinhos também dela aqui dentro. Deixa eu ver se eu abro eles aqui para mostrar para vocês. São quatro pentes
Olha, eles vêm gravado ends ali, ó. Esse daqui tá esse 9 mm, 1,5 mm. Acredito que pode ser o pente 1,5, né? Se alguém souber aí, pode colocar nos comentários. E esse daqui. Ao todo são 4 pentes. Eu vou colocar ela aqui no carregador de base para vocês verem que ela tem uma luzinha de identificação bem no botão dela quando a gente conecta ela no carregador de base. Acende essa luz aqui, ó. Que já é um negócio muito da hora, tá ligado? Tem que empurrar bem ela para encaixar. Aí não dá para deixar ela solta. Que tu pode botar aí na tua bancada, tá ligado? Deixa na bancada ali, ó. É um charme, é top demais. Máquina, hoje em dia os padrão tudo das máquinas, né? Estão sendo isso, né? Estão vindo com a base para carregar. Que tu tirou dali, pum, foi ali, usou no teu cliente, terminou de usar, coloca para carregar. Elas vêm todas com baterias de lítio, né? A Slimline tem bateria de lítio, então não tem problema nenhum tu deixar conectada na base ali, tu vai conseguir usar perfeitamente, não vai viciar a bateria, não tem problema nenhum, né? Eu particularmente gostei muito dessa. Ela tem uma versão preta e uma versão prata, que daí é de metal. Essa daqui tem uma carcaça de plástico. Eu vou tentar colocar aí para vocês as outras versões dela, para vocês conferir. E aí comenta aqui embaixo qual é a versão que tu acha mais bonita, se essa daqui, a preta ou a prata. Beleza? Então é isso daí, família. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final, por ter vindo aqui assistir esse canal. E compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com seus amigos, com os barbeiros, tá procurando uma máquina. Eu vou tentar fazer um review dela, um teste na prática, para mostrar para vocês, para trazer para vocês, que eu tenho certeza que vocês estão com curiosidade aí. Mas, no demais, é isso. Valeu, família.